conta das dificuldades financeiras enfrentadas durante esse ano, muitos pais estão com problemas para quitar a mensalidade das escolas dos filhos e renovar a matrícula para o ano que vem. Você confere agora o que fazer para regularizar essa pendência. Será que dá para negociar? O Emanuel Cardoso explica para a gente. Em 2016, as escolas particulares perderam cerca de 20% dos alunos que foram para as escolas públicas. Entre os que ainda ficaram na rede privada, a inadimplência em Manaus é uma das maiores entre as capitais do país. Segundo o Sindicato das Escolas Particulares, aqui em Manaus, este ano, a inadimplência chega a 30% na educação básica. Já no ensino superior, em média, 35% dos alunos estão inadimplentes. A recomendação do Sinep para os devedores é que procurem imediatamente as instituições de ensino. Negocie com a instituição, que a instituição pode ter certeza que ela estará muito interessada em renegociar aquilo que você está pendente. E o pai, renegocie com a instituição, que ela também estará interessada em fazer essa renegociação, e isso a gente tem tratado muito dentro do sindicato. Mesmo devendo, o aluno não pode ser impedido de fazer avaliações ou de ir à escola durante todo o período letivo. Matrícula é a primeira mensalidade da anuidade, ou a primeira mensalidade da semestralidade, no caso do ensino superior, que é semestral. E a partir daí, se ele não pagar mais a partir do segundo mês, a instituição ela só pode negativar essa pessoa, esse cliente, a partir do terceiro mês. Ok. Depois disso, ela não pode tirar esse aluno da instituição. Além de descontos durante as negociações e de abater o débito dos clientes com prestação de serviços, essa escola criou um concurso e oferece bolsa para os alunos. Esse concurso ele oferece bolsas de 150% e 25% para os alunos que se destacarem. Então, como é um concurso, eles fazem uma avaliação, né? E os melhores das avaliações são os que são contemplados com as bolsas. Para não ficar devendo a escola da filha, Berg desenvolveu uma estratégia financeira. Eu faço todo um planejamento anual, né? Então todo mês eu vou separando já um valor da parcela do ano seguinte, né? E faço essa programação no decorrer do ano e junto também com o 13º e já incluo já também o material escolar já, e as mensalidades já pagas do ano seguinte. Vale muito a pena. E atenção, estudantes, foi divulgado hoje o gabarito das provas objetivas do Enem. Os participantes poderão conferir o resultado na página do INEP na internet e também no aplicativo do Enem. Já o resultado oficial só vai ser divulgado no dia 19 de janeiro. Mesmo com o gabarito em mãos, os candidatos não conseguirão saber a nota que tiraram, porque o sistema de correção do Enem não estabelece previamente um valor fixo para cada questão. O Amazonas teve mais de 194 mil inscritos em 2016, porém mais de 75 mil não fizeram as provas no último fim de semana, colocando então o estado como líder em abstenções do país. E a edição da Black Friday em Manaus está prevista para o próximo dia 25, mas por conta da greve dos auditores fiscais, deve faltar produtos e poucas lojas vão participar das promoções. Para quem faz questão de aproveitar as ofertas, a opção é conferir lojas virtuais. Para isso, o Procon Amazonas recomenda que os consumidores pesquisem os preços com antecedência e negociem com sites de compras confiáveis. O sucesso de edições anteriores da Black Friday em Manaus não deve se repetir. Nós tivemos recentemente uma greve dos bancários, trouxe um prejuízo muito grande para a área do comércio. Agora entrou a Receita Federal. Liberar 30% só de uma carga que chega agora em novembro e dezembro, que é para o final do ano, é simplesmente dizer que nós vamos ter aí um volume muito grande de produtos paralisados. São poucas as lojas que vão utilizar o Black Friday. Uma pena. Estamos perdendo uma oportunidade de dar mais emprego. A Black Friday é uma expressão em inglês que significa sexta-feira negra. É a última sexta do mês de novembro. A tradição tem origem nos Estados Unidos. É um dia especial em que as lojas fazem grandes descontos. E por isso, muitas pessoas compram presentes para o Natal. Com poucas opções em Manaus, muita gente vai buscar as ofertas aqui na internet. Mas antes de realizar a compra, é importante estar atento a algumas dicas para que a Black Friday não seja uma fraude. Uma delas é começar a pesquisar o preço desde já.
verificando vários sites, né, de 3 a 4 sites, 3 a 4 estabelecimentos virtuais, para verificar o preço. Para quando chegar no dia da promoção, que vai ser dia 25 de novembro, já verificar se realmente houve a promoção. A diretora do PROCON alerta também que o consumidor deve buscar sites confiáveis. E mesmo que a compra seja no valor promocional, o cliente pode desistir do produto em até 1 semana. Sem ônus. E tudo que ficar acordado entre você e o site, que faça um print até chegar a nota fiscal, que é a entrega do produto. E se o produto vier com defeitos, o comerciante tem 30 dias para resolver. No caso, o responsável do site não efetivar a troca, ele deve imediatamente procurar o PROCON para que aqui se restabeleça a relação de consumo. Olha, daqui a pouquinho, pelo aplicativo A Crítica Play, a gente continua falando sobre dicas para você aproveitar bem os descontos da Black Friday, sem riscos de ser enganado. E um dos crimes mais comuns hoje em dia são os cometidos pela internet. E tem de tudo, notas falsas de dinheiro, armas e até crianças. É claro que esse tipo de comércio é crime. E as penas são aplicadas tanto para quem vende quanto para quem compra produtos ilegais na rede mundial de computadores. Armas, dinheiro falso e até cartões de crédito clonados. Tudo isso é anunciado livremente pelas redes sociais para quem quiser. Se encontra de tudo na rede. O jornalismo da Record já mostrou que até um bebê foi anunciado em um site de vendas. A internet não pode ser terra de ninguém. Com uma nova legislação aprovada no país, os crimes virtuais têm o mesmo valor dos crimes reais. As penas podem ser aplicadas para quem compra produtos e também para quem vende. É possível localizar essa pessoa que comercializa e que compra produtos ilegais na internet e punir essa pessoa, ainda que ela esteja usando um perfil falso, que também pode ser caracterizado como crime de falsidade ideológica. O advogado diz que comprar cigarros, por exemplo, pode caracterizar contrabando e medicamento sem receita até tráfico de drogas. A partir do momento que o site for avisado do crime, ele também passa a ter responsabilidade. De acordo com o Marco Civil, a responsabilidade delas vai a partir do momento que ela recebe a denúncia. Ela recebeu a denúncia, não tirou aquele conteúdo do ar, aquele anúncio criminoso do ar, ela pode passar a responder por qualquer dano que aquele anúncio vier a causar. E para você que vai sair de casa daqui a pouquinho, aproveita para ver como é que está a movimentação de veículos em outro ponto da cidade. Vamos dar uma olhada? A gente está vendo agora imagens da Avenida Maceió, da Rua Maceió, ali no cruzamento com a Rua Pará, bairro Nossa Senhora das Graças. A via da direita segue em direção ao cemitério São João Batista, da esquerda, rumo à Avenida Efigênio Salles. Então a gente vê que na direita, em direção ao cemitério São João Batista, o fluxo de veículos é mais intenso, mas também não vemos retenções nem engarrafamento agora à noite na Maceió, ali no cruzamento com a Pará. Trânsito bom nesse momento. E a seguir, hoje tem shows musicais para todos os públicos no centro de Manaus e tudo de graça. E ainda o aumento do número de casos de sífilis preocupa o governo federal. Só nos primeiros 6 meses foram mais de 1.000 novos registros aqui no Amazonas. Os detalhes já já.